Olá, pessoal! Sejam todas muito bem-vindas, bem-vindos ao programa Singularidade Delas. Eu sou a Ana Flávia Silva Moura, gestora estadual do programa Sebrae Delas. E hoje nós vamos conhecer histórias de mulheres singulares que superaram muitos desafios. Este é o Singularidade Delas, Agosto Lilás. E nesse estúdio, nós temos mulheres que vão compartilhar as suas histórias e experiências sobre um tema extremamente importante, o enfrentamento à violência contra a mulher. E temos também, para fortalecer esta conversa, a participação da doutora Mariana Pieragnoli Viana e da doutora Carolina Augusto Giuliotti, promotoras de justiça do Ministério Público do Estado de São Paulo, que vem explicar ações, as formas, né, que existem do poder público apoiar essas mulheres e ajudá-las nessa situação de violência e como enfrentar e como interromper esse ciclo. Sejam todas muito bem-vindas. Este é um programa muito especial que você vai compartilhar com outras mulheres. Porque a violência, né, quando a gente olha os dados estatísticos, a cada 10 mulheres, 8 mulheres estão vivendo situação de violência. Então, às vezes é o momento daquela mulher não compartilhar isso com ninguém, ela vive isso em silêncio e às vezes esse bate-papo gostoso pode alertá-la e trazer uma solução para esse problema. E a gente já vai começar e vamos conhecer as mulheres que temos aqui nesse estúdio. Então, nós temos a Lucy. Prazer, Lucy. Seja bem-vinda. Eu que agradeço a oportunidade de estar aqui. Lucy, eu vou pedir para você, né, falar o que é a sua empresa e fazer uma autodescrição. Sim. Eu sou empreendedora há 19 anos, da Facility Serve, especificamente na cidade de Mogi das Cruzes. A Facility, ela iniciou, quem idealizou foi o pai dos meus três filhos, esse projeto é dele. Eu entrei como sócia junto com o meu irmão, mas eu costumo dizer que eu sou a protagonista da história da empresa. Meu nome é Lucinéia da Silva Lima, tenho 51 anos, sou administradora, sou advogada, fiz pós-graduação na Fundação Getúlio Vargas, em controladoria, resolvi voltar a estudar e agora estou fazendo gestão empresarial também na Fundação Getúlio Vargas pela Conexão. Sempre tive isso comigo, de empreender, eu sempre queria mais, né? Eu até pela vulnerabilidade do lugar que eu nasci, eu sempre falava, não, eu vou mudar minha vida, eu posso mais e eu vou conseguir. Milene, seja bem-vinda ao nosso estúdio também. E eu peço para você se apresentar, falar o que é o seu negócio, fique à vontade. Obrigada, primeiramente, pela oportunidade. Eu me titulo, não me intitulo, eu me titulo hoje uma mulher negra. Eu tenho 1,54 m, peso 58 kg, estou vestida com uma calça de elástico na cintura, confortavelmente larga, com uma blusa preta, sem mangas e uma sandália de plástico, não vou citar a marca, mas os meus cabelos eles são levemente relaxados na cor preta e ele não chega à altura dos ombros, porque recentemente eu fiz um corte por conta de uma depressão. Eu sou modelista projetista de bolsas, de brindes de marketing de promoção. Há 27 anos eu tenho essa profissão e eu empreendo desde 2018, quando eu engravidei da minha filha. Que a gente está na frente de duas promotoras públicas, eu acho que é uma realização, é um sonho de 15 anos de trajetória de sofrimento. E a gente chegar aqui, onde eu cheguei hoje, eu nunca imaginei que isso pudesse acontecer. E o Sebrae me proporcionou isso a partir do momento que eu decidi empreender, porque eu não podia mais sair de casa para trabalhar. E veio uma oportunidade, assim, quando eu cheguei do hospital com a minha filha, 12 dias depois, teve a greve dos caminhoneiros. 2 dias depois, eu estava sentada na máquina, trabalhando, costurando, para fazer uma bolsa para poder entregar para um cliente e fechar um pedido. E na hora do meu almoço, eu sentei na frente da televisão para assistir uma reportagem e eu vi o senhor Wilson Ponte falando sobre o empreendedorismo, sobre micro
empreendedores, falando sobre uma possível pessoa pequena ter um CNPJ. Isso foi em janeiro de 2018. No começo do mês eu vi isso. E no dia 8 de janeiro de 2018, no mesmo dia que eu vi essa matéria, eu abri o meu MEI, sem conhecimento, sem experiência, quebrei muita cara e aí houve a procura. Demorou um pouco, demorou alguns meses e eu procurei o Sebrae. A minha casa é a Capital Sul hoje. E eu fico feliz por isso, porque conheci pessoas maravilhosas, todos os meus mentores, que são muito importantes. A primeira coisa que eles fizeram para mim foi me jogar dentro da Feira do Empreendedor sem nenhuma experiência de trabalho. Eu não sou uma pessoa que não tem formação, completei meu terceiro colegial e foi só empreender. Eu costuro desde os 8 anos, aprendi a costurar escondida da minha mãe, tive a minha coragem de empreender, mas com a ajuda de outras pessoas. Então, eu sou muito grata ao Sebrae por essa porta que eles me deram, me jogando nesse mundo do empreendedorismo, porque eu conheci o Sebrae em 2008. E hoje eu estou aqui não me autodescrevendo, eu estou aqui para autodescrever outras histórias de outras mulheres em todos os continentes, por onde quer que elas estejam. Então, não importa, seja branca, seja preta, seja índia, seja asiática, parda, europeia, norte-americana ou brasileiras, entendeu? Então, eu estou aqui para representá-las dessa forma, dessa maneira, trazendo essas histórias para vocês. A Mi emocionou, gente. A gente já se emocionou com a Lucy e agora com a Mi, né? Falei, nossa, eu me emocionei muito. E trazer essa pauta, né, para dentro do estúdio, trazer essa pauta no Agosto Lilás, faz todas as mulheres, né, vítimas ou que ainda não foram vítimas ou nunca serão protagonistas dessa história, mas fazer uma reflexão de uma jornada histórica que a mulher está inserida, né, que é a questão cultural. E que nos emociona, né? Então a gente ouve a história da Lucy, que já viveu isso dentro do seu lar com a sua mãe, que era muito costumeiro, né? Mulheres da geração da sua mãe passarem por isso caladas, né? Com vergonha de compartilhar, escondendo essas histórias. A Mi, né, que traz aí uma realidade pós, né, um relacionamento, descobrindo, né, um ambiente diferente ao qual ela não desconhecia, né? E ela trouxe aí, né, feliz e emocionada de estar na presença da doutora Mariana e da doutora Carolina. Então eu vou pedir para a doutora Carolina, doutora Mariana, desculpa, se apresentar e falar um pouco do trabalho de vocês. Tá. Meu nome é Mariana. Eu sou promotora de justiça, eu sou, para fazer uma autodescrição rápida, uma mulher branca, com cabelos longos, loiros, estou vestindo uma blusa bege e uma saia preta, um sapato preto e acessórios dourados. Eu sou promotora de justiça desde janeiro de 2016, entrei nessa carreira junto com a doutora Carolina, então eu e a Carol, nós estamos juntas já faz bastante tempo, até na faculdade, na verdade. Eu sou atualmente promotora de justiça da violência doméstica do Foro Central da Barra Funda e também faço parte de um grupo especializado de crimes de intolerância. Então, estou trabalhando nessas duas frentes atualmente, mas ao longo da carreira, inúmeras vezes já trabalhei com violência doméstica contra a mulher em diversas oportunidades. Então, isso vai dando uma bagagem, né? E atualmente também passei a integrar o núcleo de gênero do Centro de Apoio Criminal Especializado, a convite da doutora Vanessa. Então, estou tentando me especializar cada vez mais. Seja bem-vinda, Mari. A gente já chama de Mari carinhosamente, porque a gente já está no grupo do WhatsApp. A gente tem grupo no WhatsApp, gente. Doutora Carolina, seja bem-vinda. Obrigada. E se apresente. Que delícia ter você aqui no estúdio. Muito obrigada. Meu nome é Carolina Augusto Giuliotti. Então, primeiro, eu vou me autodescrever. Eu sou uma mulher branca, tenho cabelos escuros encaracolados na altura do ombro. Estou usando um blazer azul marinho, uma camiseta branca, uma calça azul marinho, uma sandália vermelha e estou com acessórios dourados.
Como a Mariana já falou, a gente trabalha junta no Ministério Público do Estado de São Paulo desde 2016. Eu atualmente trabalho como promotora de justiça na cidade de Ferraz de Vasconcelos e também integro, junto com a Mariana, o grupo, o núcleo de gênero do Ministério Público. Quero já agradecer esse convite da gente poder estar participando aqui, porque essa iniciativa da gente poder vir apresentar qual o trabalho do Ministério Público, o que a gente está fazendo, que tipo de auxílio a gente pode prestar para as mulheres que estão em situação de violência, é extremamente importante. É o que a Milene falou, da gente ter acesso, das mulheres ter acesso a esse tipo de informação e saber aonde elas podem procurar ajuda. Então, eu espero aqui que ao longo da nossa conversa a gente traga todas essas informações. Ah, obrigado, Carol. Tem uma frase que eu uso muito, a frase não é minha, tá? Mas a consciência é a chave da transformação. A partir do momento que você tem informação, fica muito mais fácil para você poder tomar medidas, procurar ajuda. E eu vou começar aqui com a Lucy e a Milene. Pedir aqui primeiro para a Lucy contar um pouquinho dessa história de superação, né, desse momento que traz uma transformação para a sua vida. Bom, como eu falei, eu tenho 51 anos e eu me recordo muito bem que ao fazer 50 anos, é como se eu estivesse sobrevivendo. E eu não entendi o que estava acontecendo comigo. E uma pessoa me alertou. Ela falou, você acha que tudo que está acontecendo é normal? Por que você não faz uma terapia, busca ajuda, né? E quando a gente fala de violência, a gente entende, pelo menos eu, tá, gente? E olha, uma compreensão que você tinha, né? E olha que louco isso, né? De verdade. Eu achava que a violência, né, até por conta de onde eu vim, era só física, né? E eu não... E até para eu me perdoar, para eu tirar essa culpa, né? De falar, poxa, como que você não enxergou isso, né? Foi difícil, é até difícil hoje te falar. Que eu não enxergava que eu estava passando por uma violência emocional. Também. E a terapeuta, a psicóloga, ela começou a demonstrar para mim que é por conta da disfuncionalidade do lar que eu vim, que era só violência física, então para mim tava, não, tá tudo todo certo. Todo o resto não seria violência. Exato, né? Exato. E tanto é que a minha mãe falava, não, filha, tá tudo bem, né? Existe o alcoolismo, mas não existe a violência. Ao menos ele não te bate igual ao teu pai. É. Então, que era a referência dela, né? Exato, exato. Mas eu pensava, poxa vida, mas eu posso, eu preciso demais e eu estou sobrevivendo. É porque o primeiro passo é a aceitação, a informação, a consciência e quebrando essas verdades absolutas, né? Que você vem de uma construção cultural ali, fruto do meio, né? Do que você aprendeu como verdade com as pessoas que você mais ama, que são os pais. Então, romper com esse conhecimento também, gasta-se uma energia, uma dedicação e um comprometimento, porque a gente sempre fala, uma das coisas que o Sebrae Delas trabalha muito é o Pilar Eu, que são treinamentos para desenvolver, né, o comportamento socioemocional. Ela é falar com as mulheres, mais do que empreender, primeiro ela precisa se conhecer, precisa trabalhar a autoconfiança, né? Então nem sempre as famílias trabalharam isso dentro de casa. Então a mulher já começa empreendendo com menos confiança do que os homens, e estatisticamente isso é comprovado, e fora a questão de você entender quem você é. Todo treinamento que eu ministro, falo que o maior desafio nosso na vida é responder as três perguntas do mineiro. Quem eu sou, Oncotô e Poncovô. É muito difícil, não é, Lucy? Diante do que você está trazendo, 25 anos você estava em depressão e nem tinha consciência disso. Não.
vivi um relacionamento que tinha a violência psicológica, mas entendi aquilo como um comportamento normal, afinal, não existia agressão física, então não tinha nenhuma violência contra você. Sim. Né? E poder romper, e romper isso exige de você uma coragem para dar os próximos passos. Continue, por favor. Depois de 30 anos de casamento, foi difícil. Eu decidi me conhecer e saber quem eu era. Praticando a solitude, entendendo. Ela estava na minha terapia hoje, gente. Hoje, antes de entrar nesse estúdio, eu estava falando com a minha terapeuta sobre a minha solitude. E entendendo quão é importante você estar sozinha, você vivenciar novas emoções, conhecer novos lugares, novas pessoas. E é o que exatamente eu estou fazendo hoje. Né? E tudo isso, para mim, é importante. Eu resolvi, até por conta de toda a historicidade da minha família, eu quero quebrar, né, esse ciclo. Muito obrigada, Lucy. E Milene, aí a sua história? Conta pra gente. Nossa, eu acho que falar de superação, pra mim, nesse momento, falar de superação, não é só pra mim, é falar pra todas. Só complementando o que a Lucy falou na questão do ciclo de violência. O que me salvou no ciclo de violência, que eu falei, não haverá mais ciclo de violência a partir da minha geração, foi através da minha filha. Houve uma situação, né, alguns meses atrás, e quase houve um incêndio dentro de casa. A minha filha, ela é a maior responsável por esse momento de eu estar aqui contando essa história. Filha, muito obrigada. Isso vai ficar para o futuro, para minha filha, que eu sei. Eu agradeço a ela. Ela tem 6 anos. Ela contou essa história na escola. Chamou a professora no canto e contou essa história para a professora. E nós fomos chamados na escola no dia seguinte. Não acreditaram na história da minha filha, porque nem tudo que criança fala é verdade. Mas era verdade e chamaram ela. É uma família tão unida, tão, né, quem vê, nossa, tão alegre, tão feliz, tão junta. Tudo isso é de instinto e não era realmente isso. Quem vê, não vê realmente o que tá ali. Então, assim, através desse relato da minha filha na escola, fomos chamados, onde houve o conselho tutelar, que foi chamado. O pai foi junto, né? E contou, sim, eu fiquei simplesmente calada. Não, a menina não estava na sala no momento, porque foi um momento para nós ali, porque estava precisando daquilo realmente. E ele sim afirmou, entendeu? Mas se tivéssemos dormido nesse momento, se a gente tivesse, era um dia à noite, por conta do alcoolismo, se nós tivéssemos dormido nesse momento, não era um momento de agressão. Sim, havia os momentos de agressões. Então, assim, se eu não tivesse conseguido acordar em tempo, pegado ela e conseguir correr para o andar de baixo de casa, eu acho que não estaria aqui contando isso para vocês. Então, superar isso, para mim, através da minha filha, para o meu legado, que é para ela, é quebrar esse ciclo de violência. E o apoio da família é importante, porque isso é uma coisa que eu não tive. E falar para quem relatou a minha história, viveu juntamente com isso, que escutou, que não teve coragem de denunciar por mim, porque eu não podia sair de onde eu estava para fazer essa denúncia. Então, mostrar para vocês que hoje eu tô aqui, tô de pé, contando isso, tô viva, graças à minha filha que me deu essa força. Hoje eu pago aluguel. Tenho a sua própria autonomia. Tenho minha própria autonomia. Eu tenho uma chave, que é a chave da minha casa. E não tenho muita coisa, não tenho quase nada. Mas é o lugar onde eu posso entrar, deitar. E ali eu estou protegida. Ali ninguém vai fazer mal para mim. E isso me fortaleceu para eu conseguir adiante. A partir desse relato da minha filha na escola,
houve um... Na semana seguinte, houve uma reunião de família, onde foi chamada todas as famílias para contar sobre, não o que aconteceu na minha história, mas sim para levar para a comunidade sobre isso que acontece dentro de casa, dos pais não acreditarem no que os filhos dizem para a gente, você entendeu? E foi chamado uma psicóloga. Alertar a população, né? As comunidade. Os homens. E sobre isso, a importância deste tema da violência. E não é porque eu morava numa comunidade muito pequena. Isso acontece em todos os lares, não importa o nível de sociedade que a gente esteja. A violência, a gente fala, né? Tá não no tem geral. Cor, não tem classe social. E agradeço também a escola por ter me apoiado, por ter acreditado na minha filha, por ter levado a gente até lá. Eu sou muito grata. Porque talvez poderia estar vivendo esse ciclo ainda, né? Assim, eu falei, meu Deus, tem alguém olhando por mim lá fora? E tipo assim, tem alguém olhando por mim, através da minha filha. E isso para mim foi importante, porque na semana seguinte, no mesmo dia, me ligou uma psicopedagoga para fazer um acompanhamento com a minha filha. Mas eles viram que não era a minha filha, porque ela é uma criança que ela acolhe as pessoas que estão ali. Olha, mãe, ela abraça você, vai ficar tudo bem, tá bom? E passa a mão no seu cabelo e faz aquele carinho. E é aquilo que você queria viver, é aquilo que você queria ter na sua vida. Por que não arremeter isso para a vida do seu filho, para a vida do seu parente próximo? Por que não todos viverem assim? Ô, Milene, e dentro da sua fala, né, tem uma frase, quem cuida de quem cuida. No fim, por meio da sua filha, você foi receber o cuidado que você estava precisando. E eu vou aproveitar, dentro do que a Milene e a Lucy trouxeram, eu vou perguntar para a Mari. Mari, quais são os tipos de violência? Porque assim, a Lucy relatou uma situação um pouco diferente da situação da Milene. Então, existem vários tipos de violência? Essa pergunta é muito boa, né? E foi muito bom ter esses dois relatos diferentes, porque normalmente nós estamos acostumados com a violência física, né? É mais usual, é mais habitual na nossa sociedade. Mas a legislação, as convenções internacionais e atualmente a própria legislação do Brasil, a Lei Maria da Penha, prevê que existem outros tipos de violência contra a mulher. Então, não é só violência física. Violência física também. Então, qualquer tipo de agressão que cause uma lesão ou não, uma dor no corpo, um tapa, um soco, um chute, também é uma violência contra a mulher. Mas dentro dessa violência doméstica familiar contra a mulher, também tem a violência psicológica, tem uma violência moral, tem uma violência patrimonial também. Então, e a violência sexual. Então, tem mais tipos de violência que também acontecem com muitas mulheres e que também podem gerar consequências, podem repercutir intensamente na vida dessas mulheres. Então, uma violência patrimonial, como subtração de documentos, retenção de valores, de bens, isso é muito usual na vida doméstica, numa sociedade machista, patriarcal que nós vivemos. Então, os homens acabam tomando posse de tudo isso e a mulher acaba ficando presa, sem qualquer tipo de independência econômica, uma violência moral, né? Então, os crimes habituais que nós chamamos de calúnia, injúria, difamação, mas qualquer ofensa à dignidade dessa mulher também é bastante comum. Isso vai minando a personalidade dessa mulher vítima. Das mais variadas formas essa violência moral acontece, a violência psicológica, que também já foi trazida aqui, que você gera um dano emocional, você gera um abalo psíquico numa mulher, e geralmente ao longo de vários anos, com várias condutas, de variadas maneiras, reiterada, né? Isso vai gerando um abalo psicológico que também vai acabando com a autoestima dessa mulher vítima. E temos também a violência sexual, que não pode ser ignorada, até mesmo dentro de um relacionamento. Então, qualquer tipo de conduta contra a vontade da mulher, qualquer ato sexual contra a vontade dessa mulher, mesmo que no ambiente doméstico e familiar,
é considerado uma violência. Se não for consensual, é uma violência. Então, um assédio sexual, qualquer ato libidinoso, é também considerado uma violência. Nossa, é importante esse esclarecimento, né? Porque a violência física, ela tem uma evidência, uma prova mais fácil de ser apresentada, né? Por isso que ela é a mais comum de ser falada, porque a moral, a psicológica, ela, a prova dessa violência, ela é um pouco mais complexa, né? Porque ela não é tangível muitas vezes, né? A patrimonial você consegue provar de alguma forma ou outra. E eu queria aproveitar, dentro do que a Mari trouxe, esse esclarecimento com exemplos extraordinários, eu queria perguntar para a doutora Carolina. Carol, e como faz para essa mulher que está nos assistindo possa acionar o poder público? Eu me identifiquei com um dos tipos, um ou dois, do que a doutora Mari trouxe. E o que eu faço a partir disso? O Ministério Público é uma das portas de entrada para essa, vamos chamar de denúncia de violência. Então, a mulher que ouviu essa história e se identificou, ela pode procurar a Promotoria de Justiça da sua cidade, próximo da sua residência. Mas também pode procurar a Delegacia da Mulher. Então ela pode procurar a promotoria? Ela pode procurar diretamente a promotoria. E até é interessante falar sobre isso, porque muitos casos de violência, um caso específico de violência, a pessoa pode pensar, essa violência não é crime, se não é crime eu não tenho direito a nenhuma proteção. Não, toda violência gera um direito de proteção para a vítima, independente se essa vítima, se essa violência caracteriza um crime ou não. Então, a mulher comparecendo na promotoria, relatando a violência, a gente pode solicitar ao juiz que defira medidas protetivas para ela. Por exemplo, que o agressor seja afastado do lar, ou que o agressor seja proibido de se aproximar dela ou de se aproximar dos familiares, de manter contato com ela. Então, a vítima, ela pode procurar o Ministério Público, ela pode procurar as delegacias, existem as delegacias de defesa da mulher, que também podem ser procuradas. E, em último caso, uma mulher que está em alguma situação mais vulnerável, que não tem como chegar numa delegacia, às vezes tem medo de uma delegacia, ela pode procurar um equipamento público de saúde, ela pode procurar a escola, ela pode procurar o CRAS, ela pode procurar o CREAS, ela pode procurar o posto de saúde, ela pode procurar a escola dos filhos. Então, todos esses equipamentos, eles estão abertos para receber essa mulher vítima de violência. Lucy, superar isso, tendo independência, tendo autonomia financeira, acelera o processo de romper esse ciclo sem de dúvida, violência? Foi importante ser empreendedora? Foi vital, vital. Eu sempre tomei muito à frente dos negócios, sempre. Né, tá, eu acho que está no sangue. Né, era uma coisa que eu... E eu quero mais, né? Sempre. Não quero. O céu é o limite. Não quero parar. Mas foi vital, sim. Porque a autonomia... Falei, não, tem alguma coisa errada. E a autonomia, você ter a autonomia financeira te dá o poder de tomar decisões. Excelente. Né? Você toma decisões, fala, não quero ir mais por esse caminho, eu não tô louca, esse tratamento de silêncio não é normal. Né? Então, são situações que você começa a enxergar e você fala, não, peraí, eu não preciso passar por isso. Tá tudo bem. É um processo, tá? Ana, não é fácil assim. É um processo. E você, Milene, você acha que o empreendedorismo é uma ferramenta de apoio para que você pudesse sair, né, desse mecanismo? Sim, eu acredito que a gente já praticamente nascer trabalhando, né? Com a idade que a gente tem, quando a gente já vem com isso, citando num contexto geral do todo, no tema que a gente está hoje aqui falando para outras mulheres, não só o empreender, mas sim você ter a sua liberdade de estar trabalhando, estar juntamente com a sua família ali, prestando atenção e colocando tudo isso, organizando a sua vida financeira, a sua vida familiar, a sua saúde mental, que é o principal nisso tudo, para conseguir organizar realmente o que você pretende no futuro,
não para você, para aquele momento seu, e para a gente que tem nossos dependentes, principalmente para eles, o que será deles, para mim no futuro, se eu faltar naquele momento? E Mari, no caso, né, aqui da Milene, que ela tem a questão da filha, né, a filha que traz, coloca o relato da violência, né, dentro da escola. E eu imagino a quantidade de casos, né, de mães e crianças muito menores de idade, inclusive, que estão passando por essa situação. E eu queria que você compartilhasse com a gente as situações de deslocamento nos casos mais extremos de violência. O que, que acontece com a vítima, os filhos? Tem alguns equipamentos públicos que apoiam essas mulheres? Tem. Existem alguns equipamentos. É uma situação extrema, né, como você colocou, Ana, que efetivamente a mulher não tem mais como ficar na sua própria casa. Se ela tiver essa necessidade, ela pode sim em algum equipamento público e pode ir com a sua filha ou seu filho, tanto faz, né? Pode ir com as suas crianças, seus adolescentes, pode ir para algum abrigo, pode ser um abrigo temporário, uma casa de passagem. Então, assim, pode sim pedir essa ajuda. Outro ponto que, como a Carol já lembrou, pode ser, ela pode pedir essa ajuda na própria casa de passagem, ela pode ir na Casa da Mulher Brasileira, que é um equipamento maravilhoso que nós temos aqui em São Paulo também. Pode ir numa delegacia pedir essa ajuda, pode ir na prefeitura, equipamento de saúde, CRAS, CREAS. Então, isso pode sim ser objeto dessa procura, mas também tem o aluguel social, então também existem alguns benefícios do próprio governo para ajudar essa pessoa, essa mulher a voltar, né, a ter a sua dignidade, o mínimo, né, dela, para ela poder sobreviver. Então ela pode eventualmente ter um aluguel social para poder se manter temporariamente em algum lugar, pode obter outros benefícios sociais também, então existe essa possibilidade. E pode também pedir que o agressor seja retirado da residência para que ela permaneça na residência com os filhos. Também existe essa possibilidade. Perfeito. O empreendedorismo é uma forma de... é uma das alternativas que essa mulher tem para ter autonomia financeira e poder sair desse ciclo? Como que você tem observado isso dentro das mulheres que são atendidas? Com certeza, né? A dependência financeira é uma das situações de vulnerabilidade da mulher que está em situação de violência doméstica, que ela se vê dentro daquele lar, sofrendo algum tipo de violência e não tem a quem recorrer, porque na maioria das vezes o homem é o provedor da casa, é ele que ele é o único que trabalha, às vezes ela é proibida de trabalhar. A gente enfrenta diversas situações da mulher que pede medida protetiva. O homem, ele descumpre a medida protetiva, volta a perseguir ou praticar uma violência contra a mulher. Ele é preso, só que infelizmente com ele preso, ele para de trabalhar e acaba o sustento daquela família. Então, a autonomia financeira através do empreendedorismo acaba fortalecendo aquela mulher para ela conseguir romper o ciclo de violência. E isso a gente consegue, né, falando das mulheres que a gente atende no Ministério Público, através de parcerias com os municípios. Então, tem muitos municípios que têm programas com cursos de capacitação profissional ou programas com parcerias com empresa que fornecem vagas para mulheres em situação de violência. E também o Ministério Público tem a parceria com o Sebrae, Lidere-se. Ofertando, até aproveitar, né, o que a doutora trouxe, a gente tem o programa Lidere-se, vocês podem procurar o Ministério Público da sua comarca, ou o próprio Sebrae, né, nós temos unidades em 33 municípios do estado de São Paulo, e nós temos o Sebrae aqui, que são unidades, tem 700 unidades do Sebrae aqui no estado de São Paulo, então não tem como não chegar no Sebrae. Se você não encontrar nenhuma unidade, 0800-570-0800 e pergunte para a gente, né, como ter acesso ao programa Lidere-se. Ele é gratuito, tem capacitação para mulheres em situação de vulnerabilidade com a participação do Ministério Público e outros parceiros locais para entender se essa mulher quer empreender ou se essa mulher quer uma recolocação profissional. Que eu acho muito importante também colocar que o agressor às vezes não tem consciência do ato dele, né? E no caso de violência psicológica, não, imagina, não tô
fazendo, não, só existe a violência física, imagina. Então, como, existe algum trabalho de algum órgão público ou do próprio Ministério Público de atendimento a este homem? Pode falar. Existem o que a gente chama de grupos reflexivos. Então, em algumas localidades, esses grupos reflexivos, eles são feitos através de parceria do Ministério Público, do município e do Tribunal de Justiça, em alguns lugares apenas do município. Então, nesses grupos, são encontros de homens, só para falar de masculinidade, falar de violência, falar de machismo, falar de violência de gênero. Os homens frequentam esses grupos, a gente, da experiência que a gente teve, há um resultado muito positivo. Então, algumas localidades têm, outras ainda não. Mas as que têm, a gente tem essa experiência, a gente percebe que é uma experiência muito positiva. E uma outra coisa que pode ser feita, que o Ministério Público também faz, são campanhas de conscientização. Então, de divulgação, o que é a violência, como que ela é caracterizada, como que a gente pode combater. Isso o Ministério Público faz de forma frequente nas redes sociais, até internamente, divulgando essas campanhas. E é bem importante, né, Ana, porque trabalhar esse autor da violência, né, nas suas mais diversas formas, é fundamental para que essa violência não se perpetue. Então, ainda que... E não só com a mesma vítima, uma nova vítima, ainda que essa vítima consiga sair, romper esse ciclo, que é tão difícil, pode demorar muito tempo... se ele não fizer essa reflexão, se ele não conseguir essa conscientização, ele vai provavelmente continuar praticando violência contra outras mulheres em relacionamentos amorosos, outras mulheres filhas, enteadas, irmãs, né? Então, assim, são as mais velhas, não todas as mulheres em volta dele provavelmente vão ser vítimas de violência. Então, às vezes ele não percebe mesmo, mas muitas vezes... é necessário fazer esse trabalho junto com esse agressor. Porque você pode ter a lei, nós temos o protocolo Não Se Cale, já vou até aproveitar já para a gente trazer o protocolo Não Se Cale, que é mais uma medida de proteção à mulher, né? Só que enquanto não tiver a conscientização do agressor, como a doutora trouxe, virá algo reiterado que você não consegue parar. Por mais que você tenha lei, você tenha equipamentos, você está trabalhando somente a consequência e não a causa. E a causa somente em grupos de reflexão, campanhas de sensibilização. E falando, né, de mais uma medida, queria que a doutora trouxesse aqui um pouquinho a questão do protocolo Não Se Cale, né, que é uma medida que deve ser adotada por bares, restaurantes, né? Qual que é a medida que os estabelecimentos podem ter para apoiar essas mulheres nesses ambientes? O protocolo, ele foi regulamentado há pouco tempo, ele veio como um padrão para ser seguido pelas empresas, pelos estabelecimentos comerciais em geral, como Sim. você disse. Então, independentemente de estar vendendo bebida, prestando um serviço, um estabelecimento público, ele vai ter que sim se preparar para ter um atendimento num caso de violência contra uma mulher. Então, acontecem muitas violências dentro de estabelecimentos, dentro de espaços de shows, casas noturnas. Feiras e congressos. Todos esses lugares. A violência está em todos os lugares. Só que nesses lugares, a gente precisa, sim, fazer uma capacitação desses funcionários, de toda a equipe envolvida no evento, no local, para que eles saibam acolher uma eventual vítima de violência. Isso é muito importante e isso agora é lei. Essa capacitação agora é exigida. E no caso de acontecer de uma mulher, né, se sentir vítima num desses ambientes, eu vejo às vezes em alguns bares, às vezes é o nome de um drink, não sei se vocês já viram, tem uma bebida específica, tem o gesto, né, com a mão, que é o que o governo do estado, uhum. né, as campanhas divulgam, né, e o que que... esse colaborador, esse freelancer, esse prestador de serviço desse bar, desse restaurante, nesse congresso, qual que é a medida que ele tem que tomar? Os funcionários, eles têm que estar treinados, primeiro para saber qual que é esse sinal, então, cada local vai ter, né, a gente às vezes chega no banheiro, tem aquele aviso, para, às vezes, conseguir perceber uma situação de violência, às vezes ele percebe aquela situação, uma tensão, um nervosismo, tanto por parte da vítima quanto por parte do agressor, e saber como que ele vai direcionar essa questão. Então, ele tem que se dirigir à mulher, ou se a mulher procurá-lo, né, de forma respeitosa, sempre preservando a privacidade, então,
A própria lei coloca, né, um sim, espaço. Sim, um local. Né? Então, ter um local seguro, tranquilo, para que essa mulher seja recebida, para que ela se sinta à vontade para conversar, para contar o que aconteceu, ou que ela possa aguardar, eventualmente, a chegada da polícia militar ou a chegada de um familiar. Então, a lei, ela exige isso, que você tenha esse, vamos dizer, um protocolo, um fluxo de atendimento daquela mulher que foi vítima dentro daquele estabelecimento para que ela seja se sinta segura e também tenha a sua identidade, a sua privacidade respeitada. Gente, é um avanço, né? Inclusive, acho que até é importante a gente destacar aqui que é possível, num caso que uma vítima esteja num estabelecimento comercial, num evento ou num show, e que no mesmo local esteja o agressor que tem a medida protetiva, ou seja, ele não pode se aproximar, mas ele está no estabelecimento onde essa mulher está, ele pode ser retirado do local. Não é ela que tem que sair do local, ele pode ser retirado do local, inclusive pode ser acionada a polícia militar, porque se ele insistir ali no descumprimento, ele pode até ser preso. Nossa, quanta informação importante. É um avanço, né, gente? Que bom ouvir isso, né? Nós que estamos aqui, nós temos o dever de, a partir do momento que a gente tem informação, é compartilhar com outras mulheres que estão ao nosso entorno, que às vezes nem toca no assunto, porque ninguém sai levantando uma bandeira na rua, eu sou vítima de violência, ou não tem consciência de que é vítima de violência, que é o que a Lucy trouxe, né? Foram 25 anos dentro de uma história que eu achava que era normal. Mas poder falar isso, colocar essa pauta ali, tomando às vezes uma cervejinha com as amigas, e fica a sementinha plantada, né? Para todas que a gente vai encontrando. E eu quero pedir para a Lucy deixar uma mensagem para essas mulheres que estão nos ouvindo com o coração, porque eu já me emocionei várias vezes aqui hoje. Vai lá, Lucy. Vamos lá. Bom, se assim como eu, você se identificou, entendeu que você está sobrevivendo, que está faltando algo, tá pesado, você tá cansada, você não entende o que tá acontecendo, peça ajuda para sua família, não guarde só para você, né, se comunique, tá? Normalmente, essa situação da gente sobreviver, a gente passa por tantos aborrecimentos, tanta coisa que a gente não concorda, mas que a gente se cala por anos a fio. E como que a gente faz isso? Primeiro, com autocuidado, pedindo ajuda, se comunicando, pedindo ajuda profissional, né? E até para compartilhar, né, o que acontece. Eu senti que eu preciso, depois de ter tanta informação, que eu busquei até inclusive na internet, ouvindo, porque eu falei, não, eu preciso entender o que está acontecendo comigo, né? E com base no conhecimento que eu tive, eu também já fui professora universitária um tempo atrás, eu vou começar um trabalho voluntário com o Rodrigo da Missão Intensidade, que é uma ONG em Mogi das Cruzes, onde pessoas que estão numa condição de vulnerabilidade estarão lá para ouvir um pouco do que a gente pode dividir, do que a gente pode compartilhar. É causar transformação no mundo a partir das nossas experiências. Exato. Né? A gente pode fazer isso, né? Eu tomei a decisão de não querer ser mais uma na estatística. Perfeito. E se eu puder abraçar um abraço só, e se isso fizer a diferença na vida de alguém, já me dou por satisfeita. E eu acho que é também a sua missão, né, Mi? Eu tô com o meu coração tá batendo muito forte, eu tô respirando muito fundo para deixar essa última mensagem junto com o meu sinal, para quem não sabe. Esse é o sinal. É, exatamente. E dizer para essas mulheres que a única coisa que vocês têm é a chave na mão de vocês, para vocês pegarem ela, para abrir a porta da vida de vocês. A primeira volta que vocês derem, nunca volta ela para trás. Sempre vai com ela para frente. E quanto mais voltas você der, mais portas vão se abrir para você. E você, doutora Mari, deixa uma mensagem.
Difícil essa. Ai, é difícil essas mulheres, gente. Não trago mais pra conversar com elas. Elas nos emocionam até o momento. Agarra a força delas, né? É. É, atinge a gente aí de uma forma bem, bem, bem profunda. Obrigado pela presença e por Sim. vocês terem compartilhado aí tão carinhosamente. É, eu acho que é... Queria falar um pouquinho da rede de apoio, né? Então, as duas me trouxeram muito sobre isso. Eu já tinha falado com a Ana sobre esse tema. É muito importante ter uma rede de apoio, né? Então, todos nós estamos aqui hoje para poder difundir esse conhecimento, para passar essa informação, para eventuais vítimas poderem perceber que estão sendo vítimas e se eventualmente elas forem lá na frente, elas lembrarem dessa conversa que a gente está tendo e para elas poderem procurar as pessoas. Então, a rede de apoio são os amigos, os familiares, os vizinhos, a escola dos nossos filhos, a escola que a gente está estudando, todos os... Né, os possíveis funcionários públicos, da equipe de saúde, assistência social. Então, toda essa rede está aí para que possa, para a gente possa usar e pedir ajuda. O Sebrae está aqui para que essas mulheres possam pedir ajuda. Então, eu acho que tem que sim pedir ajuda. E eu acho que é fundamental que todos nós também comecemos a pensar sobre isso para poder fornecer uma escuta humanizada, um acolhimento, porque muitas vezes nós não sabemos acolher essa vítima, Sim. né? Nem quando é uma amizade, nem quando é um familiar. Então a gente também tem que refletir um pouco sobre isso para poder fazer esse acolhimento Nossa, adequado. Perfeito. Toda mudança começa dentro de nós. Aqui a gente está falando... de um abusador, estamos falando de um homem, né, de um agressor, homem, mas o quanto nós mulheres também estamos nos desconstruindo, nos ressignificando em virtude de uma cultura machista, patriarcal, e estamos reproduzindo a mesma coisa. Então, é o que você trouxe, doutora, né? Eu tenho uma amiga que está passando por uma situação, está me pedindo socorro, mas o meu ouvido está... trazendo uma outra informação e eu verbalizando para ou pensando, nossa, reclamona, né? Que muito provavelmente vocês devem, às vezes, ter passado por esse momento, né? Amiga, Sim. olhar para você e falar, nossa senhora, nada tá bom. Nossa, ela, né, é uma bênção, só reclama, tem comida, né? Porque o que você falou, a família, né? Tá, mas tem comida, tem casa, não tá chovendo na sua cabeça, fica quieta e toca a vida. Então, assim, o quanto a gente realmente tem que começar por nós mulheres, é um chamado para todas as mulheres. Hoje, a informação tá democrática. Tem o Instagram do Ministério Público, tem o site do Ministério Público, tem outras inúmeras formas, instituições e organizações que fazem um trabalho riquíssimo onde você pode evoluir, caminhar. Porque na hora que alguém vir te pedir ajuda ou você precisar pedir ajuda, você sabe que o que você está falando ou o que você está ouvindo faz sentido, né? Então é importante até para você ser rede de apoio. Uhum. Né? Ou procurar uma rede de apoio. E você, doutora Carol, fica à vontade. Sobrou pra mim agora, depois de Mariana. Você interrompeu um pouquinho pode, antes dela finalizar, pra deixar nela? É uma pergunta, né? A questão de violência doméstica contra a mulher. Um casamento homoafetivo entre duas mulheres, a agressão de uma mulher para com outra, também é uma violência doméstica contra a mulher. Desculpa, só para... Você pode... Olha, interessantíssima pergunta, tá, gente. Me perdoa. Também. Inclusive, a gente conversou sobre isso esses dias, não foi? Também, porque nós estamos falando... Por mais que a gente fale de duas relações entre mulheres, o mundo ainda é heteronormativo e as mulheres acabam reproduzindo na relação homossexual aquela heteronormatividade que é imposta, né? Então... existe muito essa questão de uma pessoa ser mais submissa e dominadora com relação à outra, que são comportamentos que a gente repete. Então, a mulher, dentro do ambiente doméstico, ainda que a violência seja praticada por outra mulher, ela está protegida pela legislação, ela tem os mesmos direitos. Caracteriza a violência doméstica contra a mulher, ainda que dentro de uma relação homoafetiva. Assim como tem proteção, então essa mulher tem proteção numa relação homoafetiva, a mulher trans tem proteção também, ela é mulher, né? Então seja uma mulher trans, seja uma mulher cis, todas as mulheres têm essa proteção.
Gente, olha. Eu não queria deixar elas para trás, desculpa, eu vim com isso na cabeça. Não, perfeita pergunta, gente. Perfeita, Milene. E aí a doutora já deixou a mensagem. Não, mas pode deixar sua mensagem. Não, primeiro eu só queria agradecer as duas por duas histórias muito inspiradoras e corajosas. Eu acho que requer muita coragem para você romper o ciclo, para você sair e ainda vir contar a sua história, ter essa consciência que a história de vocês vai servir de inspiração para muitas mulheres. Então, muito obrigada. É, e aqui de nossa parte, da parte do Ministério Público, a gente só quer dizer que nós estamos de portas abertas, que se precisar de ajuda, pode procurar o Ministério Público, temos pessoas capacitadas para fazer essa escuta, ativa essa escuta sem julgamento, para fazer esse acolhimento e ajudar no que for preciso juridicamente e fazer os encaminhamentos. Até o Ministério Público tem essa parceria com as redes de serviço, então a gente faz os encaminhamentos que forem necessários e sempre lembrando... Mulheres, vocês não estão sozinhas, né? A rede de apoio existe e nós estamos presentes. Olha, muito obrigada. Estou extremamente feliz e emocionada de ter participado dessa gravação, de poder colocar esse assunto no mundo, de poder colocar esse assunto, né, por meio de uma instituição tão séria que é o Sebrae. Há inúmeras mulheres que pretendem empreender, mulheres que já empreendem e que estão lá nos seus ambientes domésticos, né, fazendo reflexões sobre a vida. E assim, deixar à disposição também o Sebrae São Paulo, através dos nossos inúmeros canais. Nós temos 33 escritórios regionais espalhados no estado, mais 700 unidades de Sebraes aqui, que são atendimentos locais, além de um 0800 que funciona 24 horas. Você pode mandar um WhatsApp, 0800-570-0800. Tem o nosso Instagram, arroba Sebrae São Paulo. Tem o nosso YouTube, YouTube do Sebrae São Paulo. Enfim, existem inúmeras formas de você chegar até nós para que você, mulher, possa dar o seu primeiro passo em busca da sua autonomia financeira e poder se apoiar, primeiro colocar, né, essa boia em você para depois ajudar outras mulheres que estão ao seu redor.